Bora começar o vídeo. Vamos jogar mais uma partida. Vamos ver. Não, bebê. Bota aí. Daí elas podem cara ligar pra ela e ela não vai. Bota aqui. Aí uma delas não pode ser que ela Bora vai começar a partida. Bora então pra partida. Antes de pular eu vou. Porque eu irá então parte. Vou virar qualquer momento. Olha, a gente vai cair aqui em observatório. Vamos lutear, não caiu ninguém. Estamos de boa. Eu vou ver onde a safe vai fechar. Então, eu já sei pra onde é, tá? Deixa eu ver. Ah, tá bom. Bom, o cara é o rei do parkour, né, galera? Foi, derrubaram um. Ah, ela caiu lá em Clock. Ferrou. Ela caiu lá em Clock. Dá mão de Hague Bom. Boca 3. 3, boca 3. Toma cuidado. Tem cara aí. Ai, derrubaram! Isso. Valeu. Ai, me derrubaram! Levanta aqui! Brincado! Gente, eu vou jogar uma clássica só pra treinar, man. Tô brincando. Tchau. Não se esqueça de se inscrever no canal. Fui!